As capas protetoras impermeáveis da Teva são a melhor opção para proteger o seu colchão contra líquidos e odores, graças à sua película impermeável. Produzidas com tecidos que utilizam as fibras nobres, como a viscose, o bambu e o algodão, as capas protetoras da Teva proporcionam qualidade, maciez e conforto inigualáveis ao seu colchão, além de manterem o ambiente sempre fresco e proporcionarem um descanso perfeito. Capas protetoras impermeáveis da Teva. Escolha o conforto que mais se adapta a você.